Na nossa sociedade, observamos no cotidiano que a figura masculina é sempre, ou quase sempre, é facilitada nas suas ações. Tudo para o homem parece ser mais simples. Então fica a pergunta, e na menopausa? Seria algo para o homem? É isso que nós vamos entender no programa de hoje, no Saia da Fogueira com Joana Dark Sakai. Olá, bem-vindo a todos. Assim como as mulheres passam pela menopausa, os homens passam pela andropausa. Na menopausa, a queda do hormônio feminino é abrupta. Na andropausa, o hormônio masculino, chamado testosterona, também produzido nos testículos, é lento. Por isso que o homem não sente os sintomas na mesma intensidade que a mulher sente. O homem poderá ter disfunção erétil, perda de massa magra. O homem poderá ter diminuição de energia, diminuição da libido, muito cansaço e raramente ele poderá ter os famosos fogachos, que são aquelas ondas de calor intensas. Conversando com um médico, ele disse assim: doutora Joana, eu conto nos dedos os homens que ele atendeu que sentiram as ondas de calor, né? Desse modo, há alguns que sentem, outros não. Assim como também há homens que passam pela andropausa e nem percebem. Exatamente porque, como é muito lento a baixa de hormônios da testosterona produzido nos testículos, porque também há uma produção na suprarrenal, aqui a gente está focando nos testículos, essa baixa, por não ser acentuada, não é sentida de um modo intenso. Dessa maneira, os sintomas também da andropausa são sentidos de modo mais parcimonioso. Outras doenças agregadas podem acontecer para aqueles homens que passam pela andropausa. Doenças em nível físico, como problemas cardiovasculares, diabetes, obesidade, problemas de colesterol, hipertensão. Então é preciso ter uma atenção nesse sentido também. E como eu já disse também, nas mulheres a menopausa é pela queda abrupta do hormônio feminino. Nos homens, a andropausa, a queda não é abrupta, é lenta, né? Desse modo, as alterações de humor são muito diferentes, as alterações físicas e psíquicas são muito diferentes em termos de ritmo, de intensidade. Mas acontecem, tanto para as mulheres quanto para os homens. Entretanto, nem todas as mulheres e nem todos os homens esses sintomas são percebidos, por algumas questões fisiológicas do organismo de cada um. Para o próximo programa, falaremos sobre a pergunta de um pai preocupado por acreditar, criar seus filhos, formar seus filhos dentro de uma bolha. Portanto, nós estamos falando de superproteção, que é um amor sem noção. Muito obrigada pela audiência, aguardo você no próximo programa. Até lá!